E aí, pessoal, beleza? Quem fala aqui é o DMF. Vamos agora para a quinta parte do Let's Play de Donkey Kong Country 2 Diddy's Conquest. Bem, a gente já passou da fase Bumper Scramble na parte passada, agora vamos fazer Rickety Race, que é essa fase aqui. Ela é interessante, é uma fase de corrida, muito boa, eu gosto. Bem, aqui primeiro, galera, se você não tiver um personagem, pegue esse barril DK aqui e jogue seu personagem aqui. Tá vendo aquela banana solitária ali, galera? Usa helicóptero pra ir com a Jinx pra ir ali. E aí, vai reto, você pega um bônus. Destroy the Hall, fácil esse bônus. Aqui estão as dicas: ande reto até o terceiro bicho. E agora a gente começa a pular. Pegamos já bônus. E aí, uma a mais. Pronto. 44 King Coins, muito, estou indo muito bem. Pronto. Aqui, galera, segura e direcional para trás que a gente vai disputar uma corrida. A gente tem que ficar em primeiro para conseguir a DK. E essa pista tem bastante buraco, ó. Vai ter umas placas de exclamação também, galera, ó. Que elas, no caso, alertam quando tem buraco. Aí você tem que se preparar. Bem, com aquele negócio lá, você anda mais rápido. Além de andar mais rápido, você atropela todo mundo. Do jeito que você está vendo. Mas não é duradouro. Praticamente é só as 5 primeiras posições. Eu pulei no quinto, não sei por quê. A partir, ficou em cinco, ficou em quinto. Agora você tem que pular em cima de todo mundo. Aí não adianta atropelar, que senão não vai dar certo. Até que tô indo bem, por enquanto aqui. Eu tenho que ficar em primeiro. É um pouco tenso, mas. Aqui, ó. Viu, ó? Se você bater na frente dele, ó. Ai, consegui! Peraí, mãe! Aqui, galera, estamos em segundo, agora só falta matar. Matei ele, a moleque, agora a gente vai ficar pulando sobre essas plataforminhas. E pronto, acabei com a DK Coin primeiro. Ó, quem quiser, ó, aqui vai ter um. Acho que aqui que vai ter um barril DK. Bem legal. Aqui vai ter um gancho. Aí você pode dar helicóptero. Eu vou pegar uma moeda banana. Faz tempo que eu não pego moeda das bananas. Bem, galera, aqui vai ter o Crank e aqui vai ter o Swank Modus Bonanza. Bem, galera, eu já volto aí que minha mãe vai me chamar. Vou dar um cortezinho no vídeo bem rápido. E aí, quando eu voltar, eu vou passar a fase. Eita, 10. Ah, quer saber? Eu vou passar ela, vai. Essa fase é fácil, mas ela tem umas coisinhas bem complicadas. Ó, se abaixe. Pra, se você não. Então tá, galera, eu vou passar aqui e já volto. Fui. Voltei, galera. Depois dessa interrupção desagradável que minha mãe me causou. Mas falando em coisas desagradáveis, estou fazendo uma coisa muito desagradável agora, que é fazer essa fase. Essa fase é muito chata. Eu odeio ela, odeio com todas as letras, cara. Ela é do capeta essa fase, é do mal. Eu odeio. Como eu já disse, eu odeio. É essa bosta aqui pra longe, vai. Aqui só vai ter umas bananas inúteis, então. Ah, vai ter uma letra O de bosta, então. Dá tchau aí, vai. Aqui eu tenho uma moeda banana. Moeda banana, como sempre, é bem-vinda aí. Vamos lá então. Aqui, galera, remete seu companheiro pra cá. Que quase é o primeiro bônus. Essa fase tem dois bônus e uma DK. A DK é um pouco tenso pegar. É, quem me ensinou o esquema de pegar ela foi minha mãe, só que eu não me lembro, então. Daí ferra. Eu vou bem devagarzinho porque esse boss me. Não, esse boss não, esse bônus me trola. Eu não estou a fim de ser trollado hoje. Bem cauteloso, ó. Bem devagarzinho a gente termina aos poucos, a gente termina essa fase. Bem, galera, agora a gente vem aqui, pega esse barril, ataca no gato e vamos continuar. Essa fase aqui, galera, vem para baixo e depois para cima e depois fica em cima e vai para baixo. Cima, baixo. Bem fácil. É sem problemas, o primeiro você ataca, o segundo você pula. É, aqui, galera, pega essa bala de canhão, cuidado com os barris que o outro solta. Eu esqueci o nome dele, então. Tudo bem, vamos para o canhão aqui. Esse bônus é um pouco descontrolado, eu vou ter que colar minha cara na tela para conseguir captar esse bônus, ainda que meu controle é uma bosta. Ah, controle de merda. Acho que é impossível ter um controle que nem o meu, cara.
Sem zoar, cara. Isso é ruim, mas é pior. Então você tem que dar graças a Deus ter esse controle. Bem, 46 Queen Coins, aí pegamos todos os bônus já dessa fase, agora só falta a DK Coin. Então já tá de boa. Vamos aqui, galera. Aqui. Aqui. Vamos agora esperar aqui. Aquele barrilzão aqui. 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 E pra cá. Com muito cuidado, como sempre. Pronto, galera. Aqui vocês podem arremessar mesmo ele. Bem de boa. Aqui essa parte da fase é um pouco tensa, galera. Então toma muito cuidado. Aqui, ó. Você tem que segurar o B, né? O botão de pulo que você pula mais alto. Assim te ajuda. Não mate esse bicho. Pelo amor de Deus. Quase dei fail, cara. Vamos lá, então. Não tô confiando na minha sorte. Ai, filha da mãe. Tome muito cuidado pra não morrer, cara. Vamos lá. Aqui, galera, já tem muito... Ah, agora ia dar certo. Não. Calma, DMF. Essa parte é difícil. Não há o que dizer. Ah, eu consegui, cara. Consegui. Ah, moleque. Consegui essa DK. Ele é um pouco tensa, mas só tomar cuidado que a gente consegue. Bem, aqui vai ter o Cuba Kiosk, que no caso vem a Mundo Perdido. E aqui, Mundo Armagic terminado. Vamos para Rumble Rumble. Essa fase é um pouco chata, mas ela é um pouco confusa, mas ela é até que de boa, cara. Começa aqui. Vamos ficar aqui de boa, vamos escalar esse teto. Essa fase também, além de chata, nem de um pouquinho difícil, ela é longa. Então tomem cuidado. Essa parte vai ficar longa por causa dessa fase. Pra quem sabe, tem uma letra lá embaixo, se não me engano, é lá embaixo. Mas eu não vou coletar. Quase tomei um troll do cachorro, cara. Eita peste. Sai, você tem que ser rápido aqui. Aqui ó, tá aqui certinho, pra qualquer canto aí. Com muito cuidado, como sempre, né? Essa fase, se eu não me engano, tem dois bônus, ela. Eu não me lembro. Mesmo. Ah, já me lembrei. Ali não é bônus, não. Essa parte da essa fase é tenso por causa dessa parte também. Ela pode ser considerável bem difícil. Eu considero muito difícil. Mas então, vamos... Vamos com tudo aí. Com muita cautela. Ó, vamos aqui. Aqui, galera, vai ter um gancho secreto. Naquela banana aqui. Vem pra cá. Aí tem que pular naquele gancho ali. Ops. Agora eu tenho que pular aqui. Aí, peguei a moeda banana ainda. Ó. Aí. 72 aí, moedas bananas. Estou indo bem até. Find the token. Tem que pegar o token aqui. Token, não sei. Aqui já tem que escalar novamente essas badarosca aqui. Beleza. Pegamos a Queen Coin 47. Essa fase é muito perigosa. A fase realmente é perigosa. Ela é o cão, essa fase. Então, muito cuidado. Ó. Cuidado com os bichos da espada. A letra O aqui. Realmente eu tava enganado dessa. Bem, aqui galera, vamos pegar a DK Coin. Antes de você entrar no túnel, vem aqui galera. Vai ter uns ganchos secretos, aí a gente pega a DK. Porque a gente, nesse túnel a gente vai pegar o Hub, galera. E o Hub não sobe nesses mel. Então a gente tem que passar por aqui e passar pelos ganchos e pegar a DK. Bem, falta ainda um bônus pra gente coletar. Então, mas isso é pra depois. Primeiro vamos pegar o Hub. Olé. Pronto. E aí, Hub, beleza, mané? Vamos entrar aqui. Essa parte é um pouco, o Hub é um pouco tenso, essa fase, mas é de boa, cara. Aqui, cautela de sempre. É bem interessante que a gente vai fugir de uma abelha rainha, cara. É muito massa fugir de abelha rainha, cara. No caso, quem sabe, quem não sabe, a Zinger. Tá vendo essa abelhinha aí que a gente tá nesse negócio aqui? Então a gente vai enfrentar essas abelhas rainha, cara. Vai ser muito massa. Inclusive, acho que a gente vai fugir dela agora. Bem, galera, vamos correr. Olha só o tamanho da criança. Ah! Acho que vocês viram um pouco dela.
Ainda a música vai ficar totalmente diferente. E ela é rápida, então tome muito cuidado. Segure o seu quadrado aqui. Segure o seu quadrado, bom. Segure o quadrado aqui. E torça pra você não falhar. Por cima das abelhas. Mais particularmente aqui, galera. Deu um supercharge rápido. Pá, pronto. Segundo bônus está desbloqueado. Aê. É bem divertido essa fase. Aqui a gente tem que ficar destruindo uns droguinhos aqui. Quase fiz merda. Não dá uma dessa, mano. Não dá uma dessa, cara. Na moral. Se eu der uma dessa, é morte. Aí, beleza. 48 Queen Coins aí. Muito bem. Vamos aqui. Vai ter essa parte aqui chata. Eu vou, não, vou pegar qualquer coisa, ó. Peguei a letra G ainda. Mesmo não sendo necessário, porque eu não peguei a letra K. Mas de boa. Terminei essa fase. Acho, deixa eu ver se eu peguei todos os bônus aí. Acho que sim. Peguei sim. Deixa eu ver. Peguei. É, pra quem não sabe, quando vai ter o nome da fase normal e tipo, se eu pegar todos os bônus, ela sempre, quando você termina a fase com todos os bônus, ela sempre fica com um ponto de exclamação no nome do nome ali, ó. Mudar mesh com ponto de exclamação. E inclusive aqui, ó, no Rumble Rumble, você pega a DK, tem esse símbolo DK. É bem interessante isso. Então, tipo, se a fase não te conseguir terminar, ela não tiver com ponto de exclamação, é que você não pegou todos os bônus. Então, é meio interessante. Bem, vamos agora lutar com a King's Instinct. Ela é muito... agora a gente não vai fugir dela. Vamos usar o papagaio Skalks aqui, que solta coco do nada. Solta coco da garganta aí, não sei. Ataque bem no ferrão dela. Aquela coisinha que pisca, aquele negocinho vermelho. Ai, filha da mãe. A Zing, King Zing Sting é uma filha da mãe. Ela é difícil pra cacete, então... eu acho que eu morri nela, mas... fazer o que, né? Mas espere ela vir aqui, ó. E guspa coco no ferrão dela. Ela vai ficar vermelha desse jeito... e vai ficar soltando esses espinhos. Esquive com muito cuidado, cara. Senão é morte, não acerta. Esquive, fica, o esquema é você ficar aqui, esperar ela vir e atacar o coco. Aqui já é de esperar novamente, mesmo esquema. Aê, certinho. Agora ela vai soltar mais espinho e ela vai vir mais rápido pra cima. Ela sempre vem pra cima da gente, pra complicar. Mas, enfim, vamos lá então. Vou continuar aqui, espero que eu não morra nela. Ai, não deu agora. Agora não deu pra perseguir ela. Sai, sai, loucão. Ela vai estar bem mais rápida, então. Não, veio, não vai muito pra cima dela, que ela vai ficar rápida. Aê, certão. Agora ela vai vir pra cima da gente. Muito mais, triplamente rápida. Com muito cuidado, você tem que... vamos atacar. Sai! Sai! Sai, Zinger! Essa Zinger do mal, cara! Essa Zinger do mal! Ai, Zinger! Caramba, cara! Não tô conseguindo acertar o ferrão! Sai! Ai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Ai, sai! Vamos com cautela! Vamos com cautela de sempre, cara! Vai! Bora pro bot! Sai! Agora eu vou pra cima de você, cara! Você já tá me trollando demais, cara. Não, agora eu vou tomar um troll seu. Aê, toma. Ela vai vir agora, galera, bem difícil, ó. Ela vai ficar um pouquinho mais tensa, só mata as abelhas dela. Putz, morri. Ai, que dor. Bem, galera, eu vou cortar o vídeo e chegar nessa parte aí e fui. Voltei, pessoal. É, só motivo, o corte desse vídeo aí, galera, foi só por causa que eu não quero que vocês percam tempo aí de ver eu morrendo toda hora. Então, quando eu morrer assim, uma parte bem complicada, longa, eu pulo. Bem, enfim. Deu tamo sabendo aqui do mal, com dois Skalks. Aí vamos ver, ela vai ter aquelas abelhas. Se você demorar pra derrotar elas, elas voltam. Então, realmente tome muito cuidado, ó. Elas vão voltando. Ela vai voltar. Isso. Quando ela ficar amarela, ela vai vir pra cima de você desse jeito bugado aí, galera. É que meu controle tá bugado, eu não acredito. Agora não. Agora não. Ai, caramba, a bichinha é rápida. Perseguição, morre, morre, bichinha do mal. A bichinha do mal morreu. E aí pegamos 49 Queen Coins. Pegamos todos os Queen Coins de Crazy Camelon. Acabamos Crazy Camelon. Ai, que bom, legal. Vamos, Gloom Glut, vamos ver aqui. Todos os bônus e DKs. Como em Queen Coin também, né, e tal. Beleza, galera. Vamos então agora para Gloom Glut. Gloom Gush. Ah, só pra lembrar aqui, galera, pra quem não sabe, ó,
Inquire já tá completo, Codicodile Condor também, Plangalion também, tá tudo completo. Tudo bem completinho, bonitinho. Bem, Glamglutch, uma Flesh bem mal assombrada. Vamos entrar aqui. Vamos para a fase Glust Grove. Eu vou nela, só apenas vou encerrar o vídeo por aqui. Bem, galera, pra quem quiser, vai ter... Aqui, galera, não é nessa área aqui, não. Vai ter um fantasma aqui, galera, que vai ficar soltando essas bananas, ó. Eu não me lembro onde é que fica o bônus mesmo daqui. Acho que é de boa, galera. É de boa, cara. Aqui, galera, essa fase é bem legal. Eu curto, realmente. Eu só não me lembro onde estava todos os bônus, mas... Mas uma hora me lembra, a musiquinha dela é bem legal também. Ela é uma fase muito legal. Vai ter essas cordas fantasmas que ficam aparecendo e desaparecendo. Então, vá na hora certa. Vou pegar essa moeda banana aqui. Realmente, cautela... É 10 aqui, tem que ser 10 na cautela. Acho que tem dois bônus só essa fase. Ou um, não sei. Acho que eu já me lembrei onde tem dois bônus. Acho que são os únicos bônus dessa fase mesmo. Aqui, galera, tá a letra O, galera, ó. Aquele, tá vendo aquele barril ali embaixo, galera? Aí já é nele. Aqui sim, ó. Com o giro no ar, pegamos a DK Coin já. Estamos praticamente na parte final do jogo. Estamos indo muito bem, cara. Em pouquinhas partes estamos... Aqui arremesse, ó. Aqui vai ter o bônus. É, em pouquinhas partes estamos indo muito bem. Estamos evoluindo aí no game. E galera, tem que ficar arremessando esse baú nessa abelha vermelha aí. Com a cautela de sempre. Pronto. Consegui 50 Queen Coins, só tá apenas 25. É, isso mesmo, 25. A gente tem aí todas as Queen Coins. Cuidado que com aquele bicho que tá assustando com o porco espinho. Aqui. Cuidado, esse bicho é novo, cara. Ele é como se fosse aquele perseguidor, só que com TNT. Ou seja, se você bater nele, você morre. Então, muita cautela. Essa fase realmente exige cautela. Não adianta. Ela é, tem que ser cauteloso nela. Aí. Ela não adianta. Essa parte é tenso, galera. Que a gente tem, é corda rápida. Cordinha rápida. Ela desaparece, aparece rápido. E a gente, pelo menos, conseguiu o bônus. Bem, vou ter que pegar aqui o token. Aqui as cordas são rápidas também. Mas, facílimo. 51 Queen Coins aí. Beleza. Matar o cachorro aqui, né? Com cautela aqui. Aí, deu fusão, morreu. Aqui e aqui. Até que eu tô indo bem, né, galera? Até que estamos indo bem, né? Aqui, galera, pra quem não sabe, aqui tem a letra G. Ainda peguei todas as letras, lol. Beleza, acabei aqui. Parte final da fase. Que legal. Aí, consegui a moleque. Aqui, cuidado com aqueles bichos. Aqui, e aí vem aqui. Ai, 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 no final da fase. Vou cortar. Tchau, galera. Voltei, galera. Desculpem realmente o corte, só que ridículo morrer ali, né? Eu tô com a Dixie dando helicóptero, ó. Vou pegar só uma banana ainda. Realmente, essa é a pior parte do Let's Play. Com certeza. Com todas as palavras. Bem, acabei agora o vídeo aí. Desculpem pela parte horrível, mas enfim, fiz meu melhor e me fodi. Beleza, galera, obrigado por assistir o vídeo. Se gostou, que eu acho que é bem difícil, deixa o joinha para ajudar a divulgar. Se gostou muito, favorite, isso é impossível. Se inscreva no meu canal para saber mais novidades do Donkey Kong, Mega Man, Sonic Tals aí. E valeu, pessoal, até a parte 6 aí do... Parte 6 ou 5, não sei. Parte 6 aí do Let's Play de Donkey Kong Country 2. Valeu, pessoal. Até o próximo episódio. Fui. Tchau, tchau.